Boa noite a você, que a graça e a paz do Senhor nosso Deus e o amor de Jesus Cristo e as consolações do Divino Espírito Santo reine sobre a sua vida, sobre todos da sua casa, da sua família, em o nome do Pai, do Filho, em o nome do Espírito Santo de Deus. Existem pessoas próximo de você, me revela o Espírito de Deus que tem espírito de Caim. Deus, Ele manda eu te dizer nessa oportunidade, toma cuidado com estas pessoas, não fique contando para elas a sua história, a sua vida, o que se passa com você. Não conte para elas os seus sonhos, os seus projetos, o desejo do seu coração, porque me revela o Espírito de Deus que estas pessoas têm espírito de Caim, ou seja, são pessoas invejosas, são pessoas que carregam no seu interior um sentimento de origem luciferiana. A inveja, ela é como um câncer que corrói, que destrói, que mata, que rouba a felicidade das pessoas. Eu quero pedir para você nessa oportunidade, vigia, toma cuidado, se revista do Senhor, se fortaleça do Senhor e da força do seu poder. Busque intensamente a presença do Senhor teu Deus, porque o nosso Deus, Ele é um guarda fiel que não tosqueneja. A palavra do Senhor diz em Salmo 121, verso de número 5, assim dizendo: o Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Louvado seja Deus. Ou seja, se você se revestir de Deus, se você buscar a presença de Deus com perseverança, se você praticar a obediência, se você for obediente à palavra de Deus, buscando a comunhão com o Senhor, vivendo uma vida de santidade, a inveja não terá poder contra a sua vida. A inveja não terá poder contra o seu casamento, contra a vida dos seus filhos, dos seus familiares. A inveja não terá poder contra a sua propriedade, contra o seu carro, contra a sua casa, contra o seu trabalho, contra o trabalho das tuas mãos, porque o Senhor te guardará, porque o Senhor te livrará de todo mal, o Senhor te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa, e nenhum mal te sucederá, e nem praga alguma chegará à sua tenda. Mas tem uma coisa, meu amigo, minha amiga, vigia. Tem pessoas que você pensa que são seus amigos, mas essas pessoas não são seus amigos. Eles não querem o seu bem. Há no interior deles espírito de Caim, um sentimento de inveja, um sentimento de origem luciferiana. E essas pessoas que são movidas pela inveja, essas pessoas que têm espírito de Caim, elas são capazes de qualquer coisa. Elas são capazes de fazer macumba, feitiçaria, elas são capazes de fazer obras de vudu e de bruxaria só para ver o nosso mal, só para ver a nossa tristeza, a nossa ruína, a nossa destruição, a nossa humilhação e até mesmo a nossa morte. Nós sabemos que todos aqueles que têm espírito de Caim, eles podem até mesmo matar, assim como Caim, movido pela inveja, matou o seu irmão Abel.
ou seja, uma pessoa invejosa, uma pessoa que tem espírito de Caim, ela é capaz de qualquer coisa. Tem pessoas que têm inveja de você, minha irmã, por causa do esposo que você tem. Tem pessoas que têm inveja de você, meu amigo, minha amiga, por causa da casa que você tem, por causa do carro que você tem. Talvez você não tenha nenhum bem financeiro, mas pela pessoa maravilhosa que você é, pela pessoa carismática que você é, pessoas com o espírito de Caim têm inveja de você. Existem pessoas aqui, me revela o Espírito Santo, que há pessoas que têm inveja até mesmo do seu cabelo. E por causa disso, o seu cabelo começou a cair. Mas Deus, nesta hora, me revela o Espírito de Deus, que Ele está quebrando toda a inveja contra a sua vida, no nome do Senhor Jesus. E esse mal não vai ter poder para destruir o seu cabelo, esse mal não vai ter poder para destruir a sua vida, o seu casamento, a sua casa, a sua família, porque o sangue de Jesus Cristo é quem te guarda, e você nesta hora está sendo coberto com o manto protetor do Senhor nosso Deus. Deus está dizendo para você hoje, vigia, porque há pessoas querendo o seu mal. Eu quero aqui nessa oportunidade, estou orando por você, para Deus quebrar a inveja, para Deus quebrar o olho grande, o olho gordo e o mal-olhado, para Deus quebrar as amarras da macumba, da feitiçaria, da magia negra, das obras de vudu e de encantamentos. Deus, nessa oportunidade, através desta oração, vai proporcionar para você o alvará de soltura, a libertação total e completa pelo sangue do Cordeiro, no nome de Jesus. A única coisa que você deve fazer é vigiar e orar, para que você não venha entrar em tentação, para que você não venha cair no laço da inveja, para que você não venha ser destruído pela inveja e pelas obras de macumbaria e de encantamentos. Eu quero aqui junto contigo orar, e o Todo-Poderoso, aquele que guarda a minha vida e a sua vida, aquele que guarda a minha família e a sua família, vai nos conceder vitória pelo sangue de Jesus Cristo, no nome de Jesus. Fecha os teus olhos, vamos orar, vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, meu Deus, é no nome de Jesus Cristo, o Nazareno, pelo novo, pelo vivo caminho, que eu dirijo a Ti, meu Deus, a minha fala em oração, para buscar, Senhor, o Teu favor, a Tua graça, a Tua misericórdia, a Tua benevolência e beneficência sobre as nossas vidas nessa noite de hoje. Meu Deus, muito obrigado por tudo, porque até aqui o Senhor tem cuidado de nós. Até aqui a Sua bondade, a Sua misericórdia tem sido sobre as nossas vidas. Meu Deus e meu Pai, perdoa, Senhor, os nossos erros e falhas, transgressões e iniquidades, e se compadeça de cada um de nós, conforme o Teu amor e a multidão das Tuas misericórdias, porque, meu Pai, nós somos falhos e errantes, somos pecadores e carecemos da Tua bondade sobre as nossas vidas. Meu Deus, nesse momento de oração, nesse momento de fé, eu clamo ao Senhor, tenha misericórdia das nossas vidas. Tenha misericórdia, meu Deus, da vida deste homem, da vida desta mulher. Tenha misericórdia, Senhor, de todos aqueles que me ouvem nesta oportunidade. Nos livra das amarras do olho gordo, do olho grande e do mal-olhado. É muito grande o olhar de inveja contra a vida desse homem, contra a vida dessa mulher. Pessoas, ó Deus, com o espírito de Caim, estão a todo momento nos invejando,
querendo ver o nosso mal, a nossa destruição, a nossa derrota, a nossa ruína, o nosso fracasso e até mesmo a nossa morte. Meu Pai, tenha misericórdia de nós. Meu Deus, tenha misericórdia desse homem e dessa mulher. Apressa-te em ajudar. Apressa-te, ó Deus, em socorrer. Senhor, seja o nosso livramento. Seja o livramento desse homem, dessa mulher. Seja o livramento desse casal, dessa criança, desse jovem, desse adolescente. Seja, meu Deus, o livramento desse empresário, desse comerciante, desse trabalhador. Venha nos livrando dos laços da inveja, das amarras da inveja. Quebra, meu Pai, agora todas as amarras. Quebra as amarras da macumba, da feitiçaria. Quebra pelo sangue de Jesus Cristo as amarras da bruxaria, das obras de vudu, magia negra e encantamento. Venha, Senhor, nos cobrindo com o sangue de Jesus Cristo. Cubra esse homem, essa casa, essa família, essa mulher com o sangue de Jesus Cristo. Cubra cada um de nós, a cada um dos seus filhos e filhas com teu manto protetor. E nos conceda a vitória, o livramento, a prosperidade, a saúde, a vida e vida com abundância. Meu Deus, nesse momento de batalha espiritual, nesse momento de guerra espiritual, eu oro, Senhor, pela felicidade deste homem. Eu oro pela felicidade desta mulher. Eu oro pela felicidade desse casal, para que eles possam ter um casamento feliz, próspero e abençoado. Eu oro pela felicidade da família, pela felicidade de cada membro desta família. Eu oro pela felicidade do empresário, do comerciante, do agricultor, do pecuarista, do trabalhador. Eu oro pela felicidade de todos aqueles que clamam ao Senhor, de todos aqueles que invocam ao Senhor em espírito e em verdade. Meu Deus, tenha misericórdia de nós. Venha nos livrar, meu Pai, dos homens que carregam em seu coração o espírito de Caim. Venha nos livrar dos invejosos, dos maldosos, dos maliciosos. Venha nos livrar, meu Pai, de todo mal. Venha nos livrar da perseguição humana. Venha nos livrar da perseguição diabólica, de origem luciferiana. Senhor, tenha misericórdia de nós. Cumpra sobre as nossas vidas a tua boa palavra. Porque, meu Deus, o Senhor é quem nos guarda. O Senhor é o nosso livramento. O Senhor é o nosso socorro, bem presente na hora e no momento da angústia. Visita o pobre, o necessitado, o órfão, a viúva. Visita o mendigo, o andarilho, o morador de rua, a criança de rua. Visita os drogados, os alcoólatras, os fumantes. Visita os presidiários, presidiária. Visita todos aqueles que estão presos em laços. E corta os laços, corta as amarras. Corta, meu Pai, quebra as algemas, quebra os cadeados. Despedaça os ferrolhos de ferro, as portas de bronze. E conceda a todos, meu Deus, o alvará de soltura. E conceda a todos a cura, a libertação total e completa. No corpo, na alma, no Espírito, em o nome do Senhor Jesus. Meu Pai, meu Deus, nós sabemos que a inveja é como câncer, ela corrói, ela consome, ela maltrata, ela destrói, ela rouba, ela mata. Mas nesta hora, meu Pai, pelo sangue de Jesus Cristo, o Nazareno, a gente se levanta contra a inveja, se levanta contra todo o mal que vem contra a nossa vida para nos assolar, para nos destruir. Nós se levantamos contra toda a inveja e olhar altivo, pelo sangue de Jesus Cristo, e declaramos a destruição, meu Pai, das obras do diabo, e determinamos a destruição da inveja, do olho grande e do olho gordo, e determinamos e decretamos a derrota de Satanás e de toda a sua legião de demônios, pelo sangue de Jesus Cristo, o Nazareno. Meu Deus, aonde chegar esta oração?
aonde for ouvida a voz das nossas palavras, que haja curas e libertações, total e completa, meu Deus, no corpo, na alma e no espírito, que haja quebra de macumba, quebra de feitiçaria, que haja quebra de bruxaria, de magia negra, ah, Senhor, que haja quebra de obras de vudu, que haja quebra de inveja, de olho grande, de olho gordo, que haja quebra das amarras, meu Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, Deus de poder e mistério, Deus de cuidado, Deus de juízo. Seja tua paz sobre a vida desse homem, seja tua paz sobre a vida desta mulher, seja tua paz sobre a vida de todos aqueles que buscam ao Senhor, e conceda a todos uma noite de paz, uma noite tranquila, uma noite quieta e sossegada, pelo sangue de Jesus Cristo, que o anjo guardião, que o anjo protetor, que o anjo consolador, que o anjo guerreiro, que o anjo da presença do Senhor, seja com todos aqueles que me ouvem agora, seja com todos aqueles que oram juntamente comigo agora, seja com todos aqueles que clamam ao Senhor agora, no nome do Senhor Jesus Cristo, concedendo livramento, socorro, a vitória, o milagre, o favor e a vida, no nome do Senhor Jesus. Meu Deus e meu Pai, liberta da insônia, liberta da depressão, da síndrome do pânico, liberta dos pavores noturnos, dos pesadelos, liberta de todo mal, de todo laço, do laço da inveja, liberta de todo espírito de Caim, de todo sentimento de origem luciferiana, venha libertando, venha salvando, venha resgatando, venha fazendo nova todas as coisas, e seja a tua paz, a alegria do teu Espírito Santo, a consolação do Senhor, o alívio, o refrigério, o recurso da tua graça sobre a vida de todos aqueles que te buscam, no nome santo de Jesus Cristo, meu Deus e meu Pai, Todo-Poderoso, esta é a nossa humilde oração que fazemos a Ti, meu Pai, de todo o nosso coração, certo da bênção e da vitória, da felicidade e da alegria do Teu Espírito Santo sobre a vida de todos aqueles que clamam ao Senhor em Espírito e Verdade. Muito obrigado por nos ouvir, muito obrigado por nos atender. Nós te louvamos e te agradecemos, meu Pai, no nome santo de Jesus Cristo, o Nazareno, o Galileu das nações, a raiz de Jessé e de Davi, aquele que vive e reina para todos sempre. Amém, Jesus, e graças a Deus. Meu irmão, meu amigo, minha amiga, que Deus, na sua infinita misericórdia, amor e bondade, venha abençoar a sua vida, a todos da sua casa, da sua família, no nome de Jesus Cristo. Eu quero aqui desejar a você uma boa noite e a paz do Senhor Jesus. Até a próxima oportunidade, até o próximo momento de fé. Paz e graça a você.